Segundo a CEMIG, duas novas subestações foram construídas e outras quatro reformadas na região metropolitana. A companhia informou que das 37 obras exigidas pela Agência Nacional de Energia Elétrica para a Copa do Mundo, 30 ficaram prontas. 7 ainda estão em andamento. O atraso, de acordo com a CEMIG, não vai prejudicar o fornecimento de energia durante o Mundial. São obras que são complementares ao sistema elétrico. Então, eles não impactam o desempenho da CEMIG no fornecimento de energia durante a Copa do Mundo. Redes subterrâneas do hipercentro e da região da Savassi foram modernizadas. Mais de 360 quilômetros de cabos de energia tiveram de ser substituídos. Os locais que vão ser mais usados durante a Copa, como o Mineirão, os centros de treinamento das seleções e hotéis credenciados, passaram por inspeções e serão monitorados. Em casos de emergência, 15 subestações móveis e 10 unidades geradoras vão entrar em ação. Com certeza não vai faltar energia. O que nós podemos ter, todo o sistema elétrico, ele não está imune a ocorrências. Né? Nós podemos, inclusive, ter agentes externos que possam ter ocorrências. Né? Um abarroamento, um veículo, um ônibus que possa abarroar e trazer algum dano à rede. Então, esse tipo de falta de energia pode ocorrer, mas de forma sistêmica, não. Assim a gente espera.